Tá, mas vocês já viram quanto a Isabelle mudou antes de entrar no BBB? Todo mundo concorda que a nossa Cunha Poranga tem uma beleza de tirar o fôlego. Inclusive, ela é uma das mais votadas na enquete do Fashion Bubble sobre as mulheres mais gatas do BBB 24. Mas alguns registros que estão viralizando nas redes sociais mostram que a Isabelle passou por vários procedimentos estéticos para chegar nessa aparência que conhecemos hoje. Se liga nesse vídeo da Sister se candidatando pro BBB 14, quando ela tinha só 21 anos. Eu nasci diretora de escola e no sonho mais alto ser secretária de educação. Mudar a história da educação no Amazonas. Depois dele, vários registros da Isabelle ao longo da vida vieram à tona e muitos internautas começaram a se perguntar como ela passou dessa aqui pra essa deusa que conhecemos no reality show. Não demorou pra que surgissem vários especialistas em estética palpitando sobre os possíveis procedimentos que a Isabelle fez. Mas vale destacar que muitos deles não foram confirmados pela participante do BBB até o momento. Um dos mais citados que a Isabelle provavelmente realizou foi a harmonização facial pra equilibrar suas proporções e realçar seus traços naturais. Rinoplastia para afinar e modelar o formato do nariz, preenchimento labial e aplicação de lentes de contato nos dentes e, não menos importante, a aplicação de botox na sobrancelha com efeito de foxy eyes para deixar o olhar mais expressivo e também sensual. E aí, vocês acham que a Isabelle já era bonita antes de entrar no BBB? Estão na torcida para ela continuar do lado do Davi no reality show? Comentem suas opiniões aqui embaixo!